Fala, turminha. Vamos mexer hoje aqui nesse computador. Esse computador aqui é um computador que estava abandonado, achei ele na rua. Eu acabei pegando ele, que eu achei bem interessante. Esse aqui é um tipo um case mod, né? Um case mod não, aqueles gabinete estilosos, né? Eu peguei ele na rua, ele é bem grande. Eu queria fazer só essa observação inicial, né? Não sei se está funcionando ou não. Provavelmente não, porque foi jogado fora. Mas é um computador muito curioso, porque é daqueles. Provavelmente isso aqui foi comprado como alguma coisa gamer, alguma. Bom, computador então ele funciona, né? Eu já formatei ele, tô usando o HD dele mesmo. E o que que eu vou começar agora? Fazer uma limpeza, porque tá realmente tá bem sujo. Vamos desmontar ele inteiro, vou desmontar todo. Fazer limpar bem. Tá sujo pra caramba aqui, ó. Dá uma limpeza também nessa placa aqui, ó, na placa não, na parte externa, né? Realmente é um design que, assim, pra mim não me agrada muito, né? Mas já que tá aqui, eu vou limpar desmontar tudo isso aqui, limpar também. Acho que vai ficar legal. Esse dissipador aqui, ó.
desconectei tudo. A gente dá uma olhada no processador, né? Deve ser um dual core, né? Olha lá, realmente, dual core. 2,6, né? 2,66 GHz. Legal, né? Já dei uma limpeza aqui na placa, tava bem empoeirado esse canto aqui, porque pega o ar, né? Tá um pouco sujo aqui, ó. Mas tava bem pior, viu? Bem ruim. Bom, é só pra mostrar mesmo a placa-mãe. Vou colocar uma pasta térmica aqui e colocar o dissipador e já tá quase pronto o computador. Depois é só terminar de Ah, montar. falta a gente dar uma olhada na fonte, né? Aí, eu já abri, tá bem suja. Esse aqui eu vou só fazer uma limpeza mesmo, não vou desmontar nada não. E aqui também eu vou passar um pano. Não vou dar muita limpeza aqui não. Vamos dar uma olhada no dobrador aqui. Queria saber qual a marca do capacitor aqui, peraí. Não vai dar pra ver. LHX. LHX. Tá bem escondido. Eu nunca tinha ouvido essa marca, não. Mas eles estão bons, né? Mesmo os capacitores de saída. Aparentemente estão bons. Mais uma limpezinha mesmo. Bom, eu fiz uma limpeza um tanto quanto básica aí no gabinete. Que eu desanimei um pouco, pra dizer a verdade, de limpar esse gabinete aqui. Porque eu tava mexendo nele, né? Fazendo limpeza. Eu cheguei a desmontar ele inteiro. Acho que até tem algumas fotos aí, uns pedaços de vídeo, eu vou colocar aí pra vocês verem. Eu desmontei o gabinete inteiro. Aqui, inclusive, a frente, tudo. Desmontei tudo. Eu acho que a única coisa que eu não desmontei foi isso aqui, ó. Eu achei que não. Eu consegui limpar ele direitinho, não achei que fosse necessário. Mas o resto eu desmontei tudo, ó. Isso aqui, ó, desmontei. Fiz o polimento. Até fiquei com um pouco de medo, porque eu achei que ia descascar, essa tinta ia sair, mas não saiu, aguentou bem. Fiz o polimento aqui dessa parte preta, ficou bem bonito até, viu? Pintei aqui essa gradinha. Assim, esteticamente até que essa grade ficou legal. Eu tava achando um pouco duvidoso aqui, né? Esse gabinete eu acho um pouco duvidoso, né? O gosto dele, mas fiz uma. Ó, tirei tudo isso aqui, desmontei, lavei, fiz tudo. Lubrifiquei. Ó, tá rodando direitinho. Mas eu desanimei bastante, porque ele tem uns pontos de ferrugem. Porque como que eu falei, né? Ele devia estar na chuva. E como ele tem uns riscos aqui assim e tal, eu acabei. Até que agora não dá pra ver tanto, mas são os pontos que ele tá meio riscado. Eu também tá faltando. Vou ficar sem uma gra... essa. Esse acabamento preto que tem aqui, né? Então eu acabei não fazendo tanto assim, ó. Aqui, por exemplo, tem um ponto de ferrugem ali. Eu vou passar um bombrilzinho. É pouca coisa que tem, né? Mas aqui eu acho que fica pegando muito ar da fonte. Mas assim, ó, esse gabinete na verdade precisava de uma repintura por dentro. Precisava repintar tudo. Acabei não fazendo isso. Porque eu desanimei um pouquinho, né? Mas assim, não ficou ruim, não. A placa-mãe aqui que nós temos é uma PSQ Deluxe, né? O Deluxe, não sei como que pronuncia isso. Da ASUS, uma boa placa-mãe. Já é antiga, mas eu acredito que é uma top de linha da época. Eu fiz uma. Desculpe, gente, ficou de ponta cabeça aí, mas eu não vou desmontar tudo isso aí não, pra colocar esse ASUS de certo, né? Eu fiz um polimento aqui, ó, com bombril. O bombril ele deixa um pouquinho riscadinho, né? Eu teria que fazer dar um polimento melhor, mas só de tirar, ele tava com umas manchinhas, ó, aqui dá até pra ver um pouquinho das manchinhas, porque ele tava meio oxidado. E se você só fizesse polimento, as manchinhas não saíam. Com o bombril, ele ficou bem perceptível. Se você olhar bem de pertinho, ó, você até consegue ver alguma coisa. Até daria pra polir mais com o bombril, mas ia arriscar muito.
Então acabei deixando assim mesmo, porque ficou esteticamente ficou legal, não ficou ruim não. Limpei isso aqui, desmontei, acho que eu não cheguei a filmar, mas eu tenho umas fotos, ficou bem legal. Inclusive desmontei por dentro o ventiladorzinho. Eu não gostei muito não desse tipo de cooler aí, porque aqui ó, vocês podem ver ó, tá vendo? Você tem o. Você encosta o processador ali embaixo, depois você tem só umas aletinhas aqui, ó, que transfere o calor pra cá. Eu achei meio esquisito, não sei se funciona muito bem, não. Mas enfim, né? Eu coloquei uma pasta térmica genérica aqui mesmo, só pra gente. Só pra eu usar. Eu não vou usar, não vou estressar muito o computador, acredito, né? Depois, mais pra frente, eu troco essa pasta. É uma pasta bem ruim mesmo que eu pus ali, viu? É essa que eu uso pras televisões, que eu faço televisão, porque televisão não é crítico, né? É só precisa de uma pasta ali só pra melhorar o contato com o componente. Então, é diferente de um computador, o computador esquenta muito. A televisão não esquenta tanto assim, né? Então, pra televisão serve, o computador já não fica legal, não. As memórias são essas Transcend aqui, ó. Eu tentei limpar melhor aqui, mas tava saindo a tinta. Eu falei, ah, deixa assim mesmo. Eu não conheço essa marca, mas não ouvi ninguém dizendo mal delas. Tem dois pentes de 2 GB aqui, ó. Dá pra trabalhar em dual, né? Dá pra trabalhar em paralelos. É, não ouvi ninguém dizendo bem, mas também não ouvi ninguém dizendo mal dessa. Que já é uma boa coisa, né? Tem essa placa de vídeo, uma Sapphire. Um Sapphire, né? HD 30 e. 8, como é que era? Esqueci, gente, peraí. 30. Aqui, ó, 3870 de 512 MB de RAM. DDR4, 512 MB hoje em dia já tá ruim, né? Naquela época lá era muito bom. Essa aqui era uma placa, eu acho que muito boa na época. Deve ter uns 10 anos essa placa, concluí eu. PCI Express. O único problema dela é que ela só tem saída DVI. Eu queria usar esse computador com monitor antigo, mas não vai dar não. Vou ter que usar, ou vou ter que comprar um adaptador, né? Bom, a fonte eu limpei, mas assim, bem. Eu limpei por dentro e tal, mas é nada muito. Nenhuma atenção especial, né? É uma placa Aktis aí, ó, Aktis. É, não consegui achar nenhuma informação a respeito dessa fonte aqui, ela deve ser genérica. Apesar que internamente, olhando internamente ela não parece tão ruim assim, né? Mas marca genérica sabe como é que é. Um HD da Seagate de 1 TB. Imagina isso aqui em 2009. Esse computador aqui deve ser 2009, 2010. 1 TB da Seagate. Barracuda, Seagate, marca muito boa. Pena que agora virou Samsung, né? Seagate era muito boa. E também temos aqui um DVD-ROM do Lite-On, que eu testei na época que eu peguei esse computador já faz tempo já, viu? Agora que eu tô mexendo já faz algum tempo. E na época tava funcionando, eu só vou dar uma testada, mas acho que vai funcionar. Isso aqui não é crítico, não. E também tem um disquete aqui, ó. Da Oldtech. Faço a menor ideia. Bom, finalizando aqui a montagem do computador, né? Eu já vou deixar ele ligando aqui, ó. Normal isso. É isso aqui que apita, ó. Esse painelzinho, ó. Tem um painelzinho aqui que tá funcionando. Vou deixar aqui pra gente ver o. Ele tem uma. Um BIOS, né? Porque é um software BIOS. Enjoadinho. Dá até pra gente. Depois eu até posso. Acho que não compensa nem ficar entrando na BIOS pra mostrar como que é a BIOS. É uma BIOS enjoada aí. Mas é como que eu ia falando, ó. Tem esse painelzinho aqui. Ele não funciona porque os estão conectados. Estão desconectados os sensores. Lá, ele iniciando. Coloquei um Windows 7. Vocês vão ver que não foi uma boa escolha o Windows. Foi, não foi uma boa escolha o Windows 7, né? Deixa eu só mostrar o painelzinho aqui, ó. Teoricamente ele mostra tem até 4 temperaturas e a rotação de umas. Ó, já iniciou rapidinho. E a velocidade da fan aí, né? Esqueci o nome, da ventoinha. Das ventoinhas, eu chamo de ventoinha mesmo. Esse negócio de cooler aí, cara.
tá com nada. É, só que tá tudo desconectado. Eu não achei o suporte no placa-mãe, também não fiquei procurando muito para saber as rotações das ventoinhas, né? E os sensores, eles estão desconectados. São sensores mesmo, sabe? Numa ponta tem um fio que liga aqui, e na outra ponta tem um sensorzinho. Mas tá aí, ó. Eu liguei aqui, ó. Ah, eu não liguei essa ventoinha aqui, não. Eu liguei só o LED, olha como que ficou. Tava, quando eu girasse, talvez a ventoinha ficasse azul, né? Acabei desconectada mesmo. Tem o cooler ali também, tem uma luzinha e tal. É umas frescuras, eu particularmente não ligo pra essas coisas. Mas assim, o. Aqui ficou esse espaço em branco, porque em vão, esse vão aqui, né? É que nem eu tava falando, tá bem, bem ruim o gabinete. Tá bem zoadão. A pessoa não passou vontade, não. Ó, tem alguns riscos aqui, tem risco desse lado. Talvez, eu não tenho certeza, talvez dê pra lixar e polir. Mas eu não tô muito a fim de fazer isso, não, porque ainda se fosse só isso, né, a gente podia até tentar. Mas tá um pouquinho empenado aqui também, é o que a gente pode ver. Aqui o espaço tá. Tem, falta esse espaço aqui, deveria ter, eu acho, uma tampa igual essa daqui, ó. Tá faltando um botão aqui, tá bem ruim. O gabinete tá bem zoado. Tem umas ferrugens aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver. É, acho que não dá pra ver, né? Tá muito escuro, ó. Mas como é que é, ó? Ferrugem comendo solta. Quer dizer, precisaria fazer uma restauração, sei lá, né? Eu acho meio duvidoso. Opa, apertei o botão. Eu acho meio duvidoso aqui o. Acho que dá até. Ah! Aqui é a velocidade, ó. E tem um controlezinho aqui, ó. Olha lá que da hora. Eu nunca tinha visto isso aqui, não. Eu achei que ele tava desligado, né? Deixei ele no máximo aí. Ah, até que ficou interessante, vai. Não faz muito a minha, mas ficou interessante. Mas o que eu queria só dar uma comentada sobre o sistema operacional. Eu coloquei o Windows 7, porque esse computador é um dual core, né? O Windows XP que eu tenho aqui, ele não é compatível com dual. Não é compatível assim. É, você tem um dual core, né? Mas o Windows XP, ele só vai funcionar um dos núcleos. Então, tipo, vai ser um desperdício, né? A gente vai ter um dual core com XP, é um desperdício. Então eu coloquei o Windows 7, mas isso é besteira, porque o Windows 7 não é compatível com nada que eu tenho aqui. Eu tenho só uns jogos antigos, né? Eu consegui rodar o Need for Speed, consegui rodar o FIFA. E só. Ah, e o SimCity também. De resto, cara, eu não consegui. E esse leitor de DVD, CD, eu acho que não tá muito legal quando ele chega no final do CD. Ele deve estar tá meio. Talvez esteja meio sujo onde corre a lente, alguma coisa assim. Porque ele, quando ele chega no final do CD, ele começa a fazer muito ruído estranho. E não consegue mais ler o CD, né? Deixa eu ver só se a gente consegue. Ah, deixa eu só mostrar aqui um sistema também. Nossa, o mouse. O mouse, ele é muito lento aqui. Ó, a classificação desse computador aqui. Ó, tem 4 GB, né? Core Duo de 2,66 GHz. Iniciador de dispositivos, não. Eu não consegui instalar essa placa de captura nesse computador aqui. Deixa eu ver aqui no gerenciador de dispositivos. Bom, enfim. Classificação deu 5,9 por causa do disco rígido aqui, ó. Até que aqui, ó, foi bem, ó. Processador 7,2. Memória RAM também, elementos gráficos 7. Tá bom, né? Vamos rodar aqui só o. Eu vou rodar primeiro o Doom aqui só pra gente ver que ele funciona. Ah, eu esqueci de colocar a. Deixa eu colocar o áudio aqui, pera só um minuto.
Pronto, áudio colocado. Só pra gente dar uma olhada como que funciona, né? Baixinho o volume. Isso aqui tem que ter, em todo computador tem que ter isso aqui, devia ser uma lei. Agora jogar com uma mão só, né? Fica bem legal. Mas ó, roda lisinho. E porque ele é feito pra Windows mesmo, né? Eu tô usando um port pra Windows. Mas o Windows 7 ele é muito incompatível já com as coisas. Ele já não. O DOS ele já, você já não vai conseguir rodar jogo de DOS. Enfim, né? Mas tá aí, né, gente? Funcionando tudo direitinho. Nossa, isso aqui faz tantos anos que eu não jogo. Eu joguei um pouquinho, agora é pouco. O legal é que dá pra você rodar tudo no máximo, né? Que coisa que eu não conseguia fazer há 15 anos atrás, né? Mas que coisa mais lenta, hein? Assim você ajuda nós. Mas acho que nesse computador, pessoal, é isso. Então não tem mais muita coisa pra gente fazer, né? Tem. Tá aqui, ó, tá bem ruim. A parte eletrônica, as placas estão excelentes. Funciona perfeitamente. Agora ficou bem azul lá dentro. Eu não sei se isso aqui tem copyright. Mas tá aí, ó, só pra gente ver que tá funcionando. Ó, um amistosinho aqui, ó, Brasil e Argentina. Tá perfeito, já até joguei aqui um pouco. É Brasil, óbvio, né? Tem gente que prefere a Argentina, né? Mas aqui eu prefiro o Brasil. Nada contra a Argentina, muito pelo contrário. Até acho uma ignorância esse negócio de futebol aí, ficar brigando por causa de futebol, né? Mas. Cara, isso aqui é muito nostálgico. Obrigado, Antônio. É que com uma mão não dá pra jogar, né? Entusiasmados e ansiosos por um bom começo, com a torcida apoiando todo o tempo, é claro. Isso aí, tá funcionando perfeitinho. Vamos dar um ESC aqui. Mas tá aí, né? Vou finalizando por aqui. Infelizmente a placa de captura eu não consegui instalar no Windows 7. Eu ainda vou tentar ver se eu acho alguma compatibilidade, mas é difícil um pouco, né? É isso aí, o computador não vai ser. Eu vou tentar instalar uns outros jogos aqui, mas pra mim. Jogar mesmo, mas assim, eu acho que não vai ser muito tão útil quanto eu pensava esse computador, não. Infelizmente. Mas tá aí, né? E também essa conexão de DVI, não dá pra usar o monitor antigo, né? Tem que pôr um adaptador. Mas tá aí. Espero que vocês gostem aí, pessoal. Espero que tenha sido útil esse vídeo aí. Tá bom, então? Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo, turma. Valeu, obrigadão.